So now the session of today will start with the talk of André Fujita that will speak about statistics on biological network, and I will introduce him for you. He graduated in computer science in 2003 and did a PhD in bioinformatics in 2007, both at USP. Then he completed the postdoctoral studies at the University of Tokyo and Riken. He was a visiting researcher at the Cancer Research Institute in Kanazawa, at Kanazawa University, in Japan, in 2014 and 2015. Currently is associate professor at the Institute of Mathematics and Statistics of São Paulo. And his work focuses on the development of formal statistical methods in graphs and the application to molecular and brain imaging. So that's you. Okay, thank you very much. I'm sorry because I cannot speak very loud today because I got a cold, so probably my voice is a little bit weird and it's very difficult to understand. So if you don't understand something, please ask again and I will try to be clear. Okay. just to know a little bit about you. Are you with a background in biology or maths, computer science? How many biologists are here? Okay, and the others are computer scientists, statisticians. Okay, engineers. Okay, so well, we have a little bit more bias to biologists than people with background in maths. Okay, and do you prefer in Portuguese or English? And how many people are foreigners? And no foreigners. Oh, you are a Brazilian. So the course is a must to be given in in English, or it can be in Portuguese? Yeah, it can be in Portuguese, actually. Today, there are no foreigners. Okay. But yesterday and the day before, there were foreigners, and then the lecturers were in English. Uh-huh. So it's okay, você pode falar em português. Ah, ok, tudo bem. Não, porque tem umas partes meio um pouco mais abstratas, então pode ser que o português acabe ajudando um pouco, tá? E obviamente eu... sim. Bom. Bom, então eu vou começar um pouco, assim, obviamente essa palestra, essa aula, né, eu não tenho intenção de fornecer as equações matemáticas e muito a fundo na parte da matemática, porque é impossível falar tudo assim, em duas, três horas, tá? Então eu vou tentar passar a parte mais intuitiva, mais um overview sobre as coisas, né, que existem sobre grafos, né, redes, tá? Como nós podemos analisar essas redes. E depois, na terceira, eu dividi mais ou menos em três partes, né? Terceira e última parte, entre lá pelas 11 horas, mais ou menos, eu vou começar a usar os slides, que seria algumas aplicações das coisas que eu vou falar aqui, tá? Em dados reais, tá? Em dados biológicos, ok? E alguns softwares, por exemplo, que a gente implementa, o nosso grupo implementa, e que vocês podem baixar e usar à vontade, ok? Bom, qual é o nosso foco principal, né? Quando a gente fala assim de redes biológicas, né? Para nós matemáticos, assim, cientistas de computação, o que a gente imagina, na verdade, é um grafo, tá? E o que é um grafo? Essencialmente, é um conjunto de vértices, tá? Que são umas bolinhas, né? Você pode imaginar umas bolinhas. E tem um outro conjunto que é o de arestas, que são os que unem esses vértices, ok? Então você obtém um grafo, que essencialmente, assim, para os biólogos tudo, mas você pode imaginar que na verdade é essa rede, tá? Que a gente fala. Aqui, o que seria essa abstração, né? O vértice, você pode imaginar, assim, do ponto de vista mais biológico, poderia ser uma proteína, ou um gene, ou um produto gênico, né? Tipo, poderia ser um microRNA, sei lá, qualquer coisa desse tipo. E as arestas são os que podem representar, na verdade, as interações, né? Assim, interação proteína-proteína, por exemplo, né? Ok? Ou você pode também imaginar, assim, poderia ser regiões do cérebro, né?
se puder pensar, a cabeça virada para cima, até que é o que representa o cérebro, tá? Geralmente tem um narizinho, né? E você pode imaginar várias regiões do cérebro, como elas estão interligadas, ok? Bom, então essa representação, na verdade, pode ser qualquer coisa que vocês queiram, tá? Por exemplo, numa rede do Facebook, né? Essa aqui é cada um dos indivíduos, cada um de vocês aí. E essas interações, na verdade, essas arestas, significam quem é amiguinho de quem, tá bom? Aqui, naturalmente, você não tem a direção da aresta, tá? Mas você pode ter a direção da aresta. Por exemplo, você podia ter umas setinhas, tá? Que falam o quê? Isso também depende da interpretação, né? Você pode interpretar isso como uma causalidade, tá? Ou também um fluxo de informação, por exemplo, tem alguma informação passando daqui para cá, tá? Alguma coisa nesse sentido. Ok? Por exemplo, né, quando você vê essa sinalização celular, né, sei lá, via das quinases, por exemplo, você tem uma direção na cascata de sinalização, certo? Por exemplo, se você vê no cérebro, você pode imaginar que uma região passa uma informação para outra. Se fosse uma rede de e-mails, né, uma pessoa manda e-mail para outra, ou seja, você tem uma direção, ok? Isso não necessariamente é sempre verdade, né? Pode ter alguns casos que tem uma... seja bidirecionado, na verdade, assim, não existe nenhum tipo de direção, tá? Mas, a princípio, vamos tratar somente do caso mais simples, que é sem direção, ok? Ou seja, nós estamos analisando alguma coisa desse tipo. Não existe direção na aresta. Tá claro até aqui? Qualquer coisa me parem, tá? Me parem na hora, assim, porque é melhor vocês me pararem no tempo exato. Não me importa de parar o raciocínio, tá? Porque é melhor que chegar lá na frente e falar assim, eu não entendi lá, tipo, 30 minutos atrás. Aí já é meio tarde demais, tá? Ok. Uma vez claro isso, o que quiser com um grafo, a minha pergunta é, uma coisa que nós temos interesse é tentar identificar qual desses vértices, ou qual dessas arestas, ou ambas, né, que sejam importantes numa rede. Tá? Imaginem só, vocês estão lá, uma coisa antes disso, anterior a isso. Então, nosso foco é analisar redes biológicas, tá? Mas um passo antes de chegar nessa rede biológica obviamente não cai do céu pronto pra gente, tá? Aí precisa construir essa rede de alguma forma. Algumas redes, na verdade, não é que caem prontas, mas já existe, você não precisa ter nenhuma coisa matemática, por exemplo, a rede proteína-proteína, né? Você pode ter um experimento de duplo híbrido, né, em levedura, então você, tudo bem que assim, você pode falar assim, argumentar que existe muitos falsos positivos, muitos falsos negativos, aquilo tudo é uma porcaria, mas, no final das contas, você tem alguma rede proteína-proteína. Por exemplo, a rede do Facebook já existe fisicamente, certo? Uma rede do LinkedIn ou rede do Instagram, qualquer coisa que parecida. Mas agora imagina só que eu tenho dados de expressão de gene. Você pegou dados de RAC de 500 indivíduos, tá? Sei lá, algumas centenas de indivíduos. E você quer, a partir disso, alguns de vocês já ouviram falar de construir redes regulatórias de genes, certo? A pergunta é, como faço para construir essas redes regulatórias de genes? Vocês podem imaginar o seguinte. No fundo, o que você vai ter? Aqui você tem N indivíduos. Deixa eu ver como eu vou fazer isso. Não, prefiro focar aqui. Eu tenho N indivíduos aqui. E aqui eu tenho o número de genes. Aqui é o... aqui é o número de indivíduos, ok? Então você pode imaginar que ou vocês mesmos, ou alguém fez para vocês o RNA-seq, ou o microarray, ou seja, qualquer tipo de tecnologia, vocês conseguiram mensurar a expressão de, sei lá, por exemplo, 20 mil genes, né? 20, 25 mil genes, para vários indivíduos aqui, sei lá, 100 indivíduos, 200 indivíduos, todos os indivíduos que você tem, ok? Eu quero construir agora a rede de regulação desses genes. Isso em várias formas, tá? Existem dezenas de formas para você fazer isso, tá? O que eu vou explicar para vocês é uma das formas mais simples que tem. Obviamente não é perfeita, tá? Assim, não existe informação biológica envolvida nisso, tá? É simplesmente puramente estatístico, tá? Mas é uma coisa bem simples de se fazer, que é o quê? Você poderia imaginar que você tem um gene A, um gene B, tá? E você mede a expressão dos genes, sei lá, 100 pessoas. Então você vai ter 100 pontinhos, tá? O que significa isso? Para esse pontinho aqui, é o nível de expressão do gene A, e aqui é o nível de expressão do gene B, certo? Você faz isso por 100. Então você vai ter uma nuvem de pontos. Tá claro? Bom,
O que significa, na verdade, que o GNA está relacionado com o GNB? Se você tiver uma nuvem de pontos de tal forma que você tem, você faz uma regressão linear, tenta representar essa nuvem de pontos por uma reta, ok? Você representa isso aqui por uma reta, digamos, média, tá? Não vou entrar em detalhes de que tipo de reta que é, mas você consegue fazer uma reta que representa bem essa nuvem de pontos, ok? O que você vai ter? Esse ângulo aqui, esse meu beta, vocês concordam comigo que quanto mais próximo de 45 graus o GNA está relacionado com o GNB? Por quê? Imagina se você tem esse beta, na verdade, na horizontal, tá? Ou seja, a minha nuvem de pontos está deitada aqui, tá? O que significa? Para qualquer valor de expressão do GNA, o valor de expressão do GNB é sempre o mesmo. Concorda comigo? Ou seja, independente que eu saiba o valor da expressão do GNA, eu não consigo ter um chute bom para o B. E o mesmo ao contrário, né? Se eu tiver alguma coisa assim, mesma coisa, certo? Agora, se eu tenho alguma coisa próxima assim, um slope, né? Um certo ângulo, significa o quê? Se eu sei o valor de expressão do GNA, eu tenho um chute razoavelmente bom para o GNB, certo? E vale a volta. Ou seja, eu falo para vocês, ó, o GNA vale, sei lá, 37 em alguma unidade qualquer. Aí eu falo assim, ah, mas então o GNB deve valer alguma coisa tipo, sei lá, 45, certo? Então tem um chute bom. E vale a volta também, né? Porque isso é simétrico, certo? Então, nesse caso, eu sei que o GNA e o GNB estão correlacionados. Tá claro para todo mundo? Tá. Então, no fundo, o que é quando nós usamos correlação, essencialmente é isso. Você deve ter, alguns de vocês já devem ter ouvido falar assim, ah, vamos criar rede de coexpressão gênica, né? O que é essa rede de coexpressão gênica? Essencialmente é você fazer um plot entre o A, o B, você verifica se, na verdade, esse slope, esse ângulo aqui, é igual a zero ou não, tá? Estatisticamente. Se for igual a zero, você fala que não estão correlacionados linearmente, tá? E se for diferente de zero, você fala que estão correlacionados linearmente. Por que eu estou falando assim, linearmente, né? Imagina só algum caso bizarro. Que a nuvem de pontos é desse jeito. O GNA e o GNB são relacionados? Não podem falar, tá? Estão, né? Por quê? Se você tem. Você sabe o valor de A, você é um chute bom pro B, né? Por exemplo, eu falo assim, ah, o valor do GNA, esse aqui é o A, esse aqui é o B. Eu falo que o A vale isso, quanto vale B? Alguma coisa nessa região aqui, certo? É isso, né? Você tem um chute. Se eu falar que ele vale aqui, você não vai falar que ele, na verdade, sei lá, faz quanto que é, sei lá, 52, aqui é 30, sei lá, 40. Se eu falar que é 52, você não vai chutar um valor nada a ver do tipo, menos 30, certo? Você não vai falar que é 100. Você tem um chute razoável, certo? Não é que você vai acertar, tá? Mas você tem um chute muito razoável, ok? Então estou correlacionado, certo? A única diferença é que isso aqui não é linear, né? Assim, nitidamente é uma quadrática, certo? Assim, não estou levando em conta qual é a interpretação biológica para isso, tá? Então você vai encontrar um parzinho de genes A e B, que você vai encontrar, se você fizer um plot, uma parábola com concavidade para cima, é outra história, tá? Não estou falando da interpretação biológica, mas por enquanto, isso aqui é uma coisa razoável, certo? No sentido matemático, não biológico, tá? Tudo bem? Uma concavidade para baixo, uma coisa assim, já começa a ficar um pouco mais razoável, né? Por quê? Imagina só que você tem o GNA. O que significa isso, a interpretação? O nível de expressão de A vai aumentando. O de B também vai aumentando. Em um certo momento, quando A passa de um certo valor, o de B começa a diminuir. Certo? Isso pode ser alguma coisa tipo um feedback negativo, né? Porque você tem um A, você tem um B, aí na verdade o A vai aumentando, então o B também vai aumentando junto. Aí tem uma hora que quando o A passa de um certo limite, na verdade tem um feedback negativo que o B começa a diminuir, certo? Isso já é uma coisa um pouco mais complicada de se interpretar, tá? Mas isso já é uma coisa mais razoável, biologicamente, né? Digamos assim, você consegue construir um sistema desse tipo, tá? Então tome muito cuidado quando vocês vão criar, na verdade, interpretar os dados biológicos. Sempre faça um plot, tá? Nem que seja um plot meio bobinho, que nem esse tipo,
Só para você ver se está vendo besteira ou não, tá? Bom, mas no geral, tá? Assim, grande maior parte dos casos, tipo, acho que mais de 80, 90%, o que a gente encontra na natureza é alguma coisa desse tipo mais linear, tá? Assim, obviamente tem as coisas mais não lineares, mas tem um grande problema do não linear, é que a gente não consegue interpretar, né? Se a gente encontrar uma coisa desse tipo, a gente fala assim, tá, o que é isso, né? Então, no geral, a gente acaba modelando coisas lineares, tá? Mas, obviamente, tem vários modelos também não lineares, ok? Então, eu me atendo no caso linear, tá? Porque é mais, a interpretação é mais fácil, mais conveniente para, pelo menos, para a nossa aula de hoje, tá? Bom, quando você quer ver essas coisas lineares, uma coisa que vocês... já devem ter ouvido falar é na correlação de Pearson, certo? Assim, existe uma variante um pouco dessa que a gente chama de Spearman. Tá. Qual que é a diferença do Pearson com o Spearman? Eu, particularmente, gosto do Spearman. Por quê? Aqui, na verdade, imagina só que eu tenho... eu tenho minha nuvem de pontos aqui, que nitidamente é uma reta, certo? Imagina só que eu tenho dois pontinhos que deram aqui. O que vai acontecer quando for calcular minha reta? Em vez de dar uma coisa assim, ele vai ficar com uma coisa atenuada, certo? Concordam comigo? Sim. Se eu tiver um outro pontinho aqui, por exemplo, em vez de dar aqui, ele vai ficar pior ainda, vai ficar assim. O que significa? Que em vez de falar que ele tem correlação, que nitidamente tem, só por causa de um outlier aqui, qual que é o meu slope aqui? Zero. Ele vai falar que não tem. Certo? Isso é um problema, né? Porque, na verdade, se você apagasse esse cara aqui, nitidamente outlier, podia ser, sei lá, você pegou um indivíduo, por exemplo, que não fazia parte do seu contexto, sei lá, ele estava doente, por exemplo, você analisou só os casos normais, e apareceu um cara lá que, na verdade, por erro de classificação, de diagnóstico, qualquer coisa, ele era um indivíduo doente. Ok? Ou estava usando, tratando várias ligagens celulares, houve uma contaminação e justamente teve um que era bem diferente do seu resto, ok? Então, nesse caso, o que acontece? Essa correlação de Pearson aqui, ela é muito boa para os casos lineares, mas que ela é muito sensível para esses outliers, tá? Então, eu prefiro usar esse Spearman. Esse Spearman, o que que é? Essencialmente, você vai pegar, em vez de você pegar o valor exato dos valores de expressão, ele pega, na verdade, o posto, ou seja, o ranking. Por exemplo, aqui faz conta que você tem uns valores do tipo, sei lá, 2, 4, 3, 6.2, 1.2, aqui você tem, sei lá, 2.5, 0.6, aqui tem, sei lá, 1.5. Esses são os valores dos seus níveis de expressão, ok? O que que o Spearman faz? Aqui você vai plotar o quê? Você vai pegar esses valores e vai falar assim, ah, o 2 está aqui, o 4 está aqui, aqui tem um pontinho, o 3 está aqui, o 6 está aqui, e alguma coisa assim, certo? No Spearman, o que ele vai fazer? Ele vai pegar o ranking, então esse aqui é o ranking qual? Esse aqui é o ranking 1, 2, 3 e 4, e aqui qual que é? Esse aqui é o ranking 1, 2, 3 e 4, então ele vai plotar os rankings, ok? Qual que é a vantagem disso? É que se você tiver um cara aqui, tem um valor, sei lá, alguma coisa tipo, sei lá, 1.5 e aqui é 200, por exemplo, tá? Esse aqui, o ranking dele, o que que é? Esse aqui não vai mudar muito, né? Porque esse aqui vai ficar 1, 2, esse vira 3, 4 e 5. E aqui esse 200 vai ser o último, vai continuar valendo 5, né? Certo? Ou seja, na verdade, aqui você vai ter o pontinho 1, 2, 3, 4, 5, acho que também 1, 2, 3, 4, 5, e não um pontinho aqui no 200 aqui, certo? Ele é muito mais robusto para o outlier, tá? Okay. Então, eu particularmente gosto do Spearman. E mais uma coisa, né? O Spearman consegue pegar relações monotônicas. O que significa isso? Imagina só que você tem uma função que só cresce, ou uma função que só decresce. Isso é uma relação monotônica, tá? Então, obviamente, você não consegue pegar coisas desse tipo, tá? Um senoide, por exemplo, você não vai conseguir identificar. Ou alguma coisa tipo a parábola, que você não consegue identificar com isso, tá? Mas as relações que somente crescem ou só decrescem, você consegue identificar com esse Spearman, ok?
E na maior parte dos casos, isso é já o suficiente. Tá? E outra coisa que isso aqui não, tem, não está escrito nos livros escolares, nem artigos, nem nada. Tá? Uma coisa que eu particularmente gosto do Spearman, por quê? Olha só, a gente vai pegar o dado, por exemplo, de RNA-seq ou de microarray. Você tem sua amostra, mas tem o seu valor lá de, o seu valor de verdade, que só Deus sabe quanto aqui é o valor de expressão gênica, certo? Para você medir isso, o que você faz? Ou você faz um real-time PCR, ou faz um RNA-seq, ou faz um microarray, etc, certo? Você não tem esse valor exato aqui. O que você tem são várias técnicas que dão uma quantificação disso, certo? Obviamente, cada um desses daqui dão um valor diferente, certo? Porque são técnicas diferentes. É natural que você esteja em escalas diferentes, unidades diferentes, tudo diferente, certo? Só para pensar agora aqui, quando a gente faz análise de coexpressão gênica, o que você está analisando não é a coexpressão disso daqui, que só Deus sabe, porque você não sabe, mas está fazendo a coexpressão desses valores que você estimou pelas técnicas. Quem me disse que o valor que essa técnica me dá é exatamente o valor que está aqui? Ou seja, o número de moléculas de RNA mensageiro. Você não tem isso, certo? Principalmente quando você faz alguma fase aqui, você faz algum PCR ou qualquer coisa desse tipo, certo? Então o que você tem na verdade é assim, né? Você tem um valor X aqui, que só Deus sabe. E o que você está analisando não é X. Você não está fazendo expressão. Mas quando você tem duas amostras, tem o X1 e o X2, certo? Você não está fazendo a correlação entre X1 e X2. O que você está fazendo é a análise do que é entre F de X1 e F de X2. F, na verdade, é uma função, na verdade, que passa o real-time, ou microarray, ou RNA, ou RNA-seq, ou qualquer coisa desse tipo, certo? Ou seja, você não está analisando diretamente o valor, você está fazendo uma função daquele valor que você está analisando. Concorda comigo? O que a única coisa que a gente espera aqui é que o quê? Se esse x1 aumenta, no f de x1 aumente, certo? Porque se o x1 aumenta, no f de x1 diminui, é um problema, certo? Porque quer dizer que minha linhagem lá, minha amostra aumentando o valor de expressão, e quando eu faço o microarray me fala que está diminuindo. Isso é um problema. Mas quando que isso esteja correto, que na verdade, quando o meu valor de expressão lá aumenta, o meu valor de microarray também aumenta, o valor de expressão diminui lá, o meu microarray também diminui, está ok, certo? Pelo menos isso tem que valer. Supondo que isso seja verdade, acredito que seja, o que a gente está vendo é a correlação entre f de x1 e f de x2, que a gente não sabe o que é. Então, nesse caso, o mais legal, na verdade, o mais importante, em vez de você fazer a correlação desses caras, quer fazer a correlação entre os postos dele, que nem eu falei, né, dos rankings dele. Tá? Porque aí, na verdade, o ranking disso não muda. Porque a gente sabe que daqui deve ser monotonicamente crescente, deve ser uma coisa decrescente, ok? É monotônico. Tá? Então, eu particularmente, eu prefiro fazer nos rankings sempre do que usar no valor bruto, né? Assim, que você acha que é o mesmo valor, mas na verdade não é. Tá? Mas aqui é a opinião minha, tá? Porque isso aqui, pelo menos, eu sei que no ranking isso aqui é verdade. Tá? Agora, quando não é no ranking, eu já não tenho tanta certeza. Ok? Isso é uma coisa que não se vê em livro, ninguém fala pra vocês, tá? Então, acho que isso é uma coisa interessante de se ver. Até aqui, tá claro? Tá. Bom, obviamente, se vocês quiserem analisar agora os dados que não são monotônicos, né? Você fala assim, mas eu acho que o nível de expressão gênica ou o nível metabólico, ou seja lá o que for, não necessariamente é monotônico. Pode ser uma coisa senoide, sei lá, pode até acontecer uma coisa mais bizarra, né? Alguma coisa desse tipo aqui. Isso foi uma coisa assim, né? Tipo um flip-flop assim, né? Dos engenheiros elétricos, né? Obviamente na natureza eu nunca vi isso, pra falar a verdade, tá? Em termos de, tipo, pelo menos em expressão gênica ou metabolismo ou redes do cérebro, né? Sinais do cérebro, tá? Mas você pode ter uma coisa pior ainda, né? E se for assim? E se eu tiver um quadradinho? Tem relação? Tem, né? Nitidamente tem, né? Por exemplo, se eu te dou esse valor aqui, tem dois valores para chutar. Você vai chutar esse ou esse, certo?
certo? Você não vai chutar uma coisa aqui ou aqui. Você tem um chute bom para ele, certo? Então, A e B estão relacionados, certo? Se isso é uma função, é outra história, né? Porque função matemática, por exemplo, para um valor aqui, você tem que ter um valor aqui, né? Aqui você tem vários, né? Mas do ponto de vista de existe dependência entre A e B, parece que existe, né? Isso é bem claro, né? Você tem um chute muito bom, se você sabe a informação de um, você consegue ter a informação do outro, tá? Obviamente, se isso, do ponto de vista biológico, em termos de natureza, possa existir, é outra história, tá? Mas do ponto de vista matemático, isso é uma coisa bem razoável, tá? Então, se você quiser identificar alguma coisa tipo senoides, alguma coisa desse tipo, quadradinho, círculo, triângulo, qualquer coisa que não seja uma função necessariamente, e tem vários outros métodos matemáticos para isso, tá? Você pode fazer, mas eu prefiro as coisas super gerais, que pode pegar qualquer coisa. Tudo bem, sim, mas é só conter risco, tá? Obviamente, depois é o problema da interpretação, você tem que dar uma interpretação para aquilo. Mas tem vários métodos que só para listar, né? Só para vocês saberem, caso vocês queiram, tenham interesse. Se é alguma coisa tipo... É medida D de Hofding, tá? Você pode usar informação mútua. Essa aqui é baseada em entropia, tá? Teoria de informação. Tem uma medida de Heller-Heller-Gorfein. Tem uma aqui, acho que é MIC. Acho que são mais ou menos essas, tá? Todas elas já têm implementação, tá? Quem sabe programar um pouquinho em R, tá? Tem uma linguagem de programação chamada R, todas elas já estão implementadas em R, tá? E MATLAB já não tenho tanta certeza, tá? Eu particularmente, tá? Eu gosto bastante desse HHG, tá? Do Heller-Heller.